fala alguma coisa? Não. Foi nas paradas do DJ? Nossa, DJ. Hã? O curso. Que dia? Só nesse velho. Hã? Viu? Vai ser DJ a Paloma. Quê? A Paloma vai ser DJ. Ela vai fazer um curso de DJ. Olha a sombra! Desculpa! Meu Deus, eu tô tremendo! Tá fazendo não, né? Quê? Agora tá fazendo? Não? Mm-hmm.
conviver. Ah, Erika, tu não falou o que, que tu achou do novo Silent Hill, tu não falou. É? Tu não falou o que, que tu achou do novo Silent. Novo Silent Hill. Aquele. Que tava jogando. Tu achou legal, não? Não. Não daquele. Não? Assim, né? Não. Nada. E agora? Thank you.
Ai, desculpa.